Oi, gente linda, eu sou a Lana. Eu sou o Davi. Nós estamos no canal Lana e Davi Vida de Irmão. E hoje a gente vai fazer um vídeo diferente, mostrando brinquedos. Essa daqui é a Barbie pilota, tá vendo que ela é menorzinha? É pra poder caber no avião. E essa cadeira aqui, ó, ela anda. E essa daqui também. E ó, nós temos comidas. Isso aqui é uma salada de frutas. Isso aqui é frutos do mar. E também a gente vai mostrar a outra coleção. Quer dizer, primeiro eu vou te mostrar. Aqui abre, aqui tem uma mala. E eu vou te mostrar o que tem dentro dessa mala. Aqui dentro dessa mala não tem nada. Na verdade tinha, né? Mas eu não sei onde tá, mas eu vou deixar assim. Ó, aqui tem a Daisy. E aqui ela tem, aqui tem isso aqui. Ó, vocês nunca devem ter visto isso. Um celular da Barbie, um creme dental. E cadê? Uma garrafinha. E cadê a escova de dente? Tá, eu falo. Quer dizer, aqui, achei. Eu tenho que mostrar, né? Pra vocês acreditarem. Uma escova de dente, que bonitinho. O celular deve ser muito legal. Tem aqui um óculos. E a Daisy tá filmando com uma câmera. E aqui tem até um violão. E eu colei esses adesivos. Se vocês ganharam, né? Se vocês tiverem ganhado, vocês sabem. Gente, esse aqui é o helicóptero. A Daisy veio junto com o helicóptero. E o helicóptero, a hélice tira. E aqui, eu tenho uma coisa aqui. Olha o que acontece com as asas. É como se fosse que um avião podia bater as asas para poder voar. É igual o meu Peter 1 ou 2 que bate as asas. E agora é a vez do Davi mostrar. E esse daqui tá tudo equipado. Todo equipado. E tudo equipado. E aqui lá, Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho. E é isso. Tchau!